quem matar alguém, certamente será morto. Quebradura por quebradura, olho por olho, dente por dente, assim será feito. Essa é a lei no caldeirão do diabo. Meu nome é Pedro Fabrício, mas me chamam de Rouxinol. Já matei 3 homens e hoje tô pronto pra matar o 4º. O escolhido é esse aí, Xande, caba de peia. Mas antes que me julguem, vou explicar por que esse desgraçado tem que morrer. Meus amigos, bom dia, minhas amigas. Este é o meu, o seu, o nosso show da manhã. Aqui você tem mais música, mais informação e muitos prêmios. Daqui a pouco você confere notícias quentíssimas com o repórter F. Santos, o olho vivo da cidade. Daqui a pouco também eu vou liberar o nosso telefone para você ligar e participar do nosso programa. Olha a hora certa, confira o seu com o meu. 7h42. Bom dia! Programa da Alegria. Está mais livre na região da Bela Vista, sabe?
Hora de notícia! Vamos chamar de qualquer ponto da cidade. Nosso repórter Herve Santos. Alô, Herve, bom dia! Bom dia, Carlos. Falamos ao vivo aqui do Fórum Criminal de Natal. Daqui a pouco terá início mais uma sessão do Tribunal do Júri Popular. Hoje sentará no banco dos réus o detento Alexandre Wallace da Silva, o Xande, que será julgado por dois homicídios ocorridos no interior da Penitenciária Central do Rio São Carlos. Este será o último julgamento previsto para esta semana. Voltamos em instantes com mais informações. Este julgamento pode durar até 24 horas. O réu já cumpre pena de 95 anos de prisão. E se for condenado novamente, pode chegar a 110 anos. Alexandre Wallace da Silva, o Xande, é acusado de mais de 10 homicídios ocorridos no interior da Penitenciária João Chaves. Xande é o último integrante vivo da gangue intitulada Falange do Diabo, que aterrorizava o presídio de Igapó. Plantão policial. Voltamos a falar ao vivo do Fórum Criminal de Natal, com mais informações do julgamento de Alexandre Wallace da Silva, o Xande. A vida desse criminoso é cheia de lances cinematográficos, seus planos caminhados foram os dois outros eventos. Numa época, não faz muito tempo, que três homens dominaram o mundo dos crimes da guarda penitenciária de Chaves e reinaram absolutos nas séries e jornais. Para esses homens não havia diferença entre a vida e a morte. Entre liberdade e prisão, entre amizade e traição. Eles criaram suas próprias leis e todos precisavam se conduzir por esse novo código. Pelos dois homicídios que cometeu no interior da Penitenciária Central João Chaves. Aqui é um movimento muito grande. O detento Alexandre Wallace será julgado por dois crimes diferentes, fato pouco comum de acontecer no Tribunal de Júri de Natal. Ele é acusado do homicídio de dois colegas de cela, fato ocorrido no interior da Penitenciária Central João Chaves. É possível até, senhor juiz, que este homem sinta um êxtase indescritível ao ver o sangue de suas vítimas escorrendo por entre seus dedos. Isso explica o fato de que, em alguns casos, ele tem arrancado os olhos, as vísceras e até os órgãos genitais de alguns homens que assassinou. Um desejo incontrolável de ceifar vidas humanas. É esse sentimento mórbido que move Alexandre Silva. Um coração vazio e uma mente diabólica habitam o corpo desse jovem, que é incapaz até mesmo de se emocionar com a presença de sua mãe neste tribunal. Eu imploro, senhores jurados, que condenem esse assassino cruel com a pena máxima pelo crime que cometeu. Não tenho mais nada a pedir. Vingador vai se fuder. E quem foi isso? Quem quer saber isso? Um ano a mais, um ano a menos aqui dentro pra ele, isso não vai fazer diferença, não. Tá aí uma verdade. Ele sabe que não vai ter tempo de cumprir a pena mesmo. Por decisão unânime dos jurados, este tribunal condena o réu Alexandre da Silva a 10 anos e 6 meses de prisão pela morte de José Honório e a mais 10 anos e 6 meses pela morte de Francisco Severo Dias. A pena deve ser cumprida na Penitenciária Central João Chaves. Xande, somando suas penas anteriores, você tem agora quase 120 anos de prisão. Como se sente? A vida já me deu tudo, eu não espero mais nada dela, não. Eu não sei como um cara como o Xande virou bandido. É por safadeza mesmo. Tinha uma mãe carinhosa e uma namorada bonitinha, que lhe dava de tudo mesmo. Ei,
daqui não tem mais não, hein? Aí, hein, Batista? Tem 25 anos e precisa cumprir uma pena de 110 anos e 6 meses. Isso é uma grande hipocrisia. Todo mundo sabe que pela lei brasileira, uma pessoa só pode ficar 30 anos na cadeia. Ele já está no caldeirão do diabo há quase 5 anos. Quer dizer, se ele continuasse vivo, daqui a 24 anos estaria livre. Mas aqui dentro, a lei é outra. E hoje, ele vai estar morto. Quando Xande chegou no Caldeirão do Diabo, ficou logo amigo de Toninho dos Guarapes. A amizade nasceu em pouco tempo. Eu diria que foi assim. Afinidade à primeira vista. Todo mundo desconfiava que os dois eram marido e mulher. Não sei se eu vou me acostumar a ficar aqui. Essas grades aí, ó, me deixam nervoso. Essa porra faz medo a ninguém, ó. Principalmente quando você domina. Quando eu cheguei aqui, eu senti a mesma coisa que tu. Agora só não pode passar medo, senão neguinho te lasca. Inferno mesmo é lá fora. Você não sabe o que é acordar de manhã com um velho nojento te alisando, querendo te fuder? Eu digo fuder mesmo, comer teu cu mesmo. Lá em casa era assim. Matei 5 tiros. Todos na testa. Sem constrangimento, Toninho confessou ter matado o empresário. Assumiu também que matou o padrasto e um traficante que o ameaçava. Foi condenado a mais de 40 anos de prisão. Xande iniciou sua carreira praticando pequenos delitos. Ele era o líder de uma gangue que assaltava farmácias na periferia. Bora! Vamos! Passa outro! Ninguém se mexe! Bora, passa a grana! Rápido! Bora! Ah, bota tudo dentro do saco! Vamos! Rápido, isso aí! Bora! Acelera aí, vamos! Vamos! E assim, o terror de Mãe Luísa veio parar na colônia penal João Chaves. Nessa época, o velho caldeirão já era dominado por pequenas gangues. Toninho dos Guarapes tinha só 19 anos quando chegou aqui. Fez logo uma carreira de matador e tinha sempre uma legião de puxa-sacos. Apesar dos crimes que cometia, ele continuava em liberdade, porque ninguém conseguia juntar provas ou testemunhas para incriminá-lo. Como sempre, imperava a lei do silêncio.
Esse aí é que era o Grilo, meu companheiro de cela. Ele foi condenado a 29 anos de prisão por homicídio. Quando cheguei, ele já estava aqui há um bom tempo. Ganhava a vida como protetor de presos que temiam serem rabados. Alfaiate é assaltante. Nunca matou ninguém. Acabou preso porque foi traído por um comparsa. Esse também é da minha turma. Sopinha e Cochete. Já deu pra perceber que formam um casalzinho. Sopinha é condenado a 41 anos de prisão por 3 assassinatos. Em um deles, matou um policial militar. Cochete veio parar no caldeirão após fugir da cadeia pública de Areia Branca, onde estava recolhido por assassinato. Aqui dentro, cometeu vários outros crimes. Um deles em parceria com Toninho. Essa carinha de anjo é só fachada. Essa daí é a turma da pesada. Muitos dos crimes que acontecem aqui no caldeirão têm alguma relação com o tráfico de drogas. E fazia muito tempo que o maior fornecedor de maconha era Edvan Ricardo, o Guaraná. Estava sempre rodeado de viciados querendo uma pontinha. Para o tráfico ser mantido com tranquilidade, Guaraná pagava pela proteção do pistoleiro Jotinha. Ele era o testa de ferro dos negócios de Guaraná. Peninha e Zezinho também eram da nossa turma, faziam parte de uma quadrilha de assaltantes de Campina Grande. Sopão é irmão de Sopinha, foi preso por tráfico de maconha. Esse merecia morrer, vivia pulando de galho em galho, nunca sabia de que lado ficar. Esse aí é Nico Cara de Pau. Além de maconha, ele traficava também armas, bebidas e roupinol. Estava recolhido no caldeirão do diabo há muito tempo. Sua pena chegava a mais de 100 anos de reclusão. Apesar da concorrência no negócio, seu maior inimigo não era o Guaraná, e sim meu companheiro Quero Grilo. Tempos atrás, Nico e Quero Grilo foram amigos. Quero Grilo até arranjou uma desavença porque salvou Nico da morte, uma vez que deixaram ele isolado numa cela. Poucos dias depois, Nico estava se armando para matar Quero Grilo. Os dois travavam uma guerra, às vezes silenciosa e às vezes barulhenta, pelo controle do caldeirão. Superlotação criou um mercado curioso aqui dentro do velho caldeirão. É o mercado da pedra. Não tô falando da pedra de crack, não. Pedra é o nome que damos às camas de cimento. Os novatos, quando chegam, precisam dormir no chão ou então comprar uma pedra. Nem me lembro quanto custava uma quando cheguei aqui. Havia também o comércio negro de cigarros, bebidas, armas, comidas e até água. Alguns presos acabavam contraindo dívidas altas e se envolvendo em brigas ou assassinatos. A cela de Toninho era ampla e não havia problema de superlotação. E ele convidou Xande para ser seu parceiro. Foi aí que tudo começou. Ei, cara, olha pro convidado. A gente vai se dar bem aqui. E você mora sozinho aqui? Rapaz, nem um detento quer vir morar aqui, não. Talvez por eu ter matado todo mundo que entrou aqui dentro. Qual que pode ser minha cama? Pode ser essa aí, se quiser. Onde você bota o mochila aqui? Bota aí em qualquer canto, vai ficar à vontade. Pois é, quanto tempo você deixa ficar aqui, né? Rapaz, eu fiz minha vida aqui dentro. Tenho casa, comida, maconha, mulher. O que é que eu quero mais? Essa tal de liberdade que o povo fala aí fora? Porra nenhuma, rapaz! Quem é que manda aqui nesse inferno? Ninguém manda aqui não, rapaz. Eu tomo conta de um pedaço. Quero o Grilo tomar conta de outro pedaço. Cara de pau também. Enfim, cada um por si aqui, rapaz. É. Esse inferno aqui tá precisando de um diabo. Ô, doido. Ô,
Com o passar do tempo, Toninho e Xande foram ficando cada vez mais íntimos. Andavam sempre juntos, não se desgrudavam pra nada. Então começaram os boatos de que eles tinham feito um pacto de sangue. Você jura por Deus, Xande? Juro. Então repete. Eu juro por Deus que serei fiel a você até a morte. Eu juro por Deus que serei fiel a você até a morte. Que os meus amigos serão os teus amigos. Que seus amigos serão meus amigos. E que os meus inimigos serão os teus inimigos. E que seus inimigos serão meus inimigos. Esse é o nosso pacto. Até a morte. Sair daqui, eu prometo que a gente vai morar junto. Tomara que dê certo, né? Sabe, eu tive pensando. De repente a gente podia ir lá pra minha terra. A gente pode colocar um salão e trabalhar juntos. E aí, Sobrinha? Já arranjou o dinheiro do meu compadre? Faz mais de mês, porra, que tu tá me enrolando? Eu já falei que eu vou conseguir o dinheiro. Meu irmão, já faz um mês que tu tá com essa enganação. Calma, Jotinho, o dinheiro vai aparecer, meu irmão. Pode confiar. Parece porra nenhuma, você não tem nenhum outro cair morto aqui. Vai, levanta, levanta, vai, levanta aí, vai. Olha que você não tem o direito de fazer isso. Posso te entregar pra direção. Como é que é, seu viado safado? Você não tem direito de porra nenhuma. Quer acordar amanhã com a boca cheia de formiga? E você, seu gigolosinho, cala sua boca. Que sua mãe você é um mesmo. Ok, tudo bem, a gente vai sair. Mas antes eu vou pegar minhas coisas. Pegar porra nenhuma? Não tem direito a levar nada aqui. Tá tudo confiscado. Olha que vocês vão se arrepender por isso. Tira a roupa. Bora, bora. Bora, tira, bora. Tira tudo. Bora, bora. Bora, bora. Tira essa roupa. Vocês vão se arrepender por isso. Bora, bora, bora. Bora. Vai. Toca, eu quero sentir a pressão. Inácio,
faça que sua onda não me engana, não. A minha praia é fazer diferente, é sentir o som. Que pariu, meu amigo. Só dessa aqui, eu sou minha. Lá na sala de Toninho. Homem, deixa pra lá. Sabe o que eu fiquei sabendo agora? Que era do Balfo Beto Marinho, mas eu sei. É nossa fé de acabar com aquele traíra. Certo, agora eu quero saber como é que a gente vai fazer pra chegar lá na enfermaria, meu amigo. Calma, meu amigo, eu já encomendei. Deixa comigo. Então vamos matar o filho da puta, meu irmão. Vamos! Que porra! A gente vai dar um cara de porra essa aí, rapaz! Puta merda! É só eu sair que transforma minha cela num cabaré? Falei que não dá pra confiar em viado, rapaz! O comportamento de Sopi e Cochete não incomodava ninguém no caldeirão. O problema é que eles conversavam demais. E aí, andaram espalhando pelos corredores que Toninho e Xande eram baitolas. Aí foi demais pros dois. Ha ha ha!
serviço nisso, viu? Bom serviço! Bora! Olha, o velho caldeirão do diabo voltou a ferver ontem à noite. Três homicídios numa mesma hora na cela 2, no pavilhão de segurança máxima. Dois detentos foram assassinados brutalmente. Na enfermaria, um detento que estava internado por conta de uma gripe foi esfaqueado. Os presidiários Alexandre Wallace da Silva, vulgo Xande, e Antônio Joaquim Bezerra, vulgo Doninho dos Guarapes, mataram os colegas de cela, o José Honório de Oliveira, vulgo Sopinha, e Francisco Severo Dias, vulgo Cochete. Para você ter noção, esse duplo homicídio ocorreu por volta das 19h40, sendo que o detento Sopinha recebeu nada mais, nada menos que 95 cutiladas de estilete, enquanto o homicida conhecido por Cochete levou 75 estocadas. Mas não se engane não, você que está me assistindo agora, essas não foram as únicas mortes ocorridas ontem no Caldeirão do Diabo. Pedro Nicolau do Nascimento, Nico Cara de Pau, mata mais um. Este já é o quarto homicídio que ele pratica, mas não é na rua não. Não é na rua não, é no interior da João Chaves. Daqui a pouco você que está em casa me assistindo, não sai daí não, que você vai conhecer um pouco mais a trajetória do chamado monstro. Um monstro do Caldeirão do Diabo. Quem comete algum delito na colônia vai parar na Cafua, a cela do castigo. É um buraco sujo e fedorento, de poucos metros, sem janela, sem ventilação, sem iluminação, sem nada. É, gostei do serviço lá. 95 furada, meu irmão. Foi irado, meu irmão. Aqueles dois babacas conversavam demais. Agora eles estão no inferno. No inferno. Eu tenho uma proposta, ó. Então pode ir falando. Por que a gente não serve pra dominar a colônia, meu irmão? Dominar a colônia? Tu tá falando sério, meu irmão? Tô, meu irmão. Se a gente não se unir, Quero Grilo vai dominar a colônia, meu irmão. Aquele negão safado pagou o laranja pra me matar lá na enfermaria, bicho. Só que se fudeu. Quero Grilo é seu inimigo e não nosso. Rapá, meu irmão, se ligue. Aquele negão safado se faz de santinho na frente dos outros, mas por trás ele é mó traíra. Eu não posso ver ele sozinho, meu irmão. Se a gente se unir, vai botar ele pra correr. Pensa aí. O que você acha? Você confia nele? Eu sei lá. Nós temos um pacto. Da morte. Dia de visita é dia de festa no Caldeirão. Pra quem tem mulher lá fora, é hora de matar a saudade. Tá cada dia mais gostosa, hein? São seus olhos, tá? Que nada, deve ter um monte de malandro lá fora dando em cima de tu, hein? Até que tem. Mas até hoje, não coloquei ninguém no seu lugar. Ainda. Melhor assim. Mas me diz aí, como é que tá a minha mãe lá fora? Andou doente semana passada. 4 dias de dengue. Mas já tá melhor. E meus irmãos, tá tudo bem com eles? Ai, Toninho, aqueles meninos vivem catando latinha o dia inteiro. E só vão pra escola quando querem, viu? Porra, meu irmão, os caras vão acabar aqui igual a mim, porra. A mãe não bota moral? Mas me diz aí, e a encomenda, trouxe? Só pensa nisso, né, Toninho? Trouxe. Tá dentro daquela caixinha de leite. Mas eu passei mal vexame na revista. Quase que eles descobrem. Mas não descobriram porque você é esperta, meu amor. Você tem futuro nessa vida porque olha, tem que ser esperta. Olha, Toninho, foi a última vez. Eu nunca fui presa, e nem você, e principalmente por sua causa. Mas não, você é muito esperta, meu amor. Você sabe viver lá fora. Você não cria juízo, né, Toninho? Que juízo, Rosário? Porra, nunca tive juízo na minha vida. Eu vou ter juízo quando estou aqui dentro, pô? Você é um monstro, Toninho. E ainda tem esperanças. Que esperança? Vamos curtir a vida aqui dentro, pô?
momentozinho que eu passo com você brigando, vamos curtir, pô. Eu comprei desmontado pra continuar, pra informação levar, pra poder comemorar. Espaço cultivado, polido. Mas eu sei que nossa prece que quem manda é o tempo. Esperto sempre espera, não sofre com mazela. Quem nunca se enganou com a bela gazela. Pele de cordeiro, mas se arrasta feita cobra. Porra, que malícia só te ataca pelas costas. Quando tudo funciona, é fácil vir falar. Cultura hip hop, coisa eterna e pá. Só quem luta é quem sabe contra a dificuldade. Fazer rap no Nordeste. Só quem dá coragem. Nosso filho tá lindo. Já vai fazer 6 anos próximo dia 15. Eu nem lembro mais da cara dele. Tu devia trazer ele aqui, Luciano. Nunca, jamais. Eu não quero que o Pedrinho veja o pai nessa situação. Eu também tenho o direito de ver o moleque. Olha só, você tá querendo o quê? Tá querendo que o garoto sofra? Por quê? Pra quê? O que que tu deve dizer pra ele? Que o pai dele tá morto, né? Não, sei que ele nem tem pai. E é melhor assim. Poxa, já pensou? Imagina. Um menino andando na escola e todo mundo apontando. Olha, aquele moleque ali é filho do Nico, cara de pau. Ah, não. O meu filho não vai pagar por seus erros. Nosso filho, Luciana. Nosso filho. Para! Poxa, eu não vim aqui pra brigar. Eu vim porque tava com saudades. Eu também. Já faz tanto tempo, né? E algumas pessoas nem se acostumaram ainda. Aquela vizinha da tua mãe, a das dores, fica revoltada quando vê algum repórter de televisão chamando você de monstro. É isso que tu acha que eu sou, né? Um monstro. Você sabe que não. Então por que tu não traz o moleque aqui pro brincar? Ah não, esse assunto de novo não. Para! Eu não vou mais falar sobre isso! Ei, Toninho. Liguei. Você conhece aí o Mano de Sopinha? Conheço por quê? Rapaz, ouvi dizer que ele tá vingando uma timão, é uma patota pra nós aí. Como é que você ficou sabendo? Rapaz, foi os camaradas aí que estavam aí no parque, escutei esses zuzus rolando aí na área. Olha, prepara o estoque, que mais tarde a gente vai fazer uma visitinha a ele. Ele tá conversando merda demais com o meu gosto. É que vocês querem o quê? Tu é nosso amigo? Sou. É? Eu sou homem. Mas tu sabe que a gente matou teu irmão, aquela bichinha, não sabe? Sei. Sabe? Sei, homem. Enche o peito de ar e diz que não tem nada contra a gente, bora? Eu não tenho nada contra vocês, meu. Grita mais alto, porra! Eu não tenho nada contra vocês! Grita, porra! Eu não tenho nada contra vocês! Nós vamos te mandar pro inferno, compadre! Ah! Na colônia. Agora a gente vai ter que se preparar mesmo pro pior. Mas esse Nico parece que tem parte com o demo, meu irmão. Uma sede de poder que só é saciada é com muito sangue. Isso é papo furado, meu amigo. Eu duvido que o diabo proteja aquele traíra de uma punhalada certeira no coração.
Guarapo procurou hoje aí. E o que, ele queria, Dudu? Queria comprar fumo, fiado. E tu vendeu, foi? Não. Falei pra ele que vender fiado é como bafo. Se não cortar logo, vai bater nos pés. Mas lancei a proposta pra ele. Que proposta? Ofereci um quilo de maconha pra ele. Matar um desafeto aí. E quem é esse desafeto? Olha o segredo, isso. E ele topou? Ficou de pensar. Precisando falar contigo, ó. Cheguei. Rapaz, é uma parada aí, rola grana. Eu tô precisando de grana. Guaraná e Jotinha. Por quê? Meu irmão, um dia desse aí na visita, eles chegaram fedendo o irmão meu, dizendo que Nico não é de nada, Nico tá liquidado. Porra, meu irmão, qual é? Nem inimigo meu os caras são. Agora são. Me ofereceram um quilo de maconha pra te matar. É o quê, homem? Foi hoje de manhã, no rango. Cheguei pra fazer a parada. Não vendo mais maconha fiado e tal. Já tem muito prego. Aí me fez a proposta. Um quilo de maconha pra matar a mim. Homem, esse cara tá criando muita asa. Meu irmão, ele tá comendo corda do Capitão Teixeira. Pensa que isso é garantia de vida, ó. Ele confia mesmo nesse tal Jotinho. Até quando eles vão ficar atazanando da vida da gente aqui, meu irmão? Ó, se duvidar, eles vão botar é ordem aí. Meu, melhor botar logo as asinhas dele, viu? Então é hoje. Meu irmão, ele ganhou aí um dinheiro de 770 mil cruzeiros, meu irmão. Aí mandei ele trazer esse dinheiro que vendeu o carro. Ela trouxe dinheiro no domingo. É uma boa grana, viu? E com ela a gente pode comprar o 3-8 ali do guarda que ele tá vendendo. E a gente pode liquidar de vez, meu irmão, com o Quero Grilo. Aí a gente pode dominar a colônia. Diga aí, meu irmão. Calma, rapaz. Tenha calma. Como é que vai ser? Hoje à noite. Eu vou estar te esperando escondido lá na ala da enfermaria onde tá o Jotinha e o Guaraná. Aí eu vou estar te esperando lá, ó. A enfermaria, 770 mil conto, ó. Meia, meio. Fechado. Guaraná e Jotinha recebiam realmente privilégios da direção do presídio. Os dois também tinham dinheiro para subornar os carcereiros e policiais. Era assim que as mercadorias de Guaraná entravam com tanta facilidade. Jotinha! Que é isso, porra? Aí, maluco. Tá de pé a proposta ainda? Quer dizer que tu aceitou fazer o serviço do meu compadre? Aceitei o serviço. Aí tá tudo certo, quantos porra entrar aí? E aí, como é que fica? Agora é o seguinte. Eu trouxe uma testemunha, Nico! Vai morrer!
marcou ele? Isso! O que ele marcou ele? Tá me esquecendo que eu sou amigo? O dinheiro que o cara me pôs, filha da puta! Ei! Solta! Solta! De novo! Solta! Respirar não! Vai! Isso! Eu quero ver esse filho da puta agonizar! Tá comendo capim agora, seu fiado! Vai comer capim agora! Sem força! Isso! Tá sem força! Tá sem força! Deixa eu ver! E aí? Tá fraco? Tá fraco? Hein? Morra não! Vergonha! Porra da cabeça dele! Força! Você não me acordou? Porque eu não precisava acordar. Tá certo. Como assim não precisava? Não precisava lhe acordar pra você correr o risco lá, pô. Espanto, cara. Tá desconfiando de mim, é? Que conversa é essa, Xande? Que conversa que tá desconfiando de você? Pô, lógico que eu não tô desconfiando de você. Então me diga uma coisa. Quem era o cara lá que o Guaraná queria que você matasse? Era eu, não era? Não era? Tá emaconhado, pô? É lógico que não era você, Xande? Que conversa é essa? Você deveria ter me chamado. Você sabia que eu ia sair daquele sujeito. Quem que bebe sangue do cara, Xan? Que pode beber sangue? O cara já tá morto. Já foi dessa pra pior. Olha, o clima está tenso na penitenciária central João Chaves após a morte do traficante conhecido como Guaraná e do pistoleiro Jotinho, assassinados brutalmente na noite de domingo pelos famigerados Toninho dos Guarapes e Nico Cara de Pau. Olha, os carcereiros que estão lá trabalhando temem que seja deflagrada a verdadeira guerra do diabo entre os dois grupos rivais. Uma gangue liderada por Nico Cara de Pau, Toninho dos Guarapes e Xande. A outra tem como líderes Quero Grilo, Roxinol e Afaiate. Isso já virou uma bagunça. E mais uma informação que me chega agora pelo ponto eletrônico. Este crime, nós podemos garantir que é amante do traficante Guaraná, que também cumpre pena por tráfico de drogas na penitenciária e tinha permissão para circular livremente pelos corredores e galerias do presídio, escreveu uma carta para as autoridades pedindo seguro de vida.
Ela disse que teme ser assassinada pela gangue de Nico Cara de Pau. Assassinada! E a nossa reportagem teve acesso a uma cópia dessa carta. E nós vamos agora ao vivo à Penitenciária Central João Chaves, de onde fala o nosso repórter Jota Passos. É com você, Jota. Bom dia. A mulher Valdelice Fernandes, amante de Guaraná, enviou um apelo desesperado para o juiz da 4ª Vara Criminal. A carta diz o seguinte: Excelentíssimo senhor juiz da 4ª Vara Criminal, como já deve ser do seu conhecimento, o meu amante, Edvan Ricardo, o Guaraná, foi assassinado covardemente no último domingo. O quadro que vi jamais esquecerei. Foi um banho de sangue, excelência. Pelo amor de Deus, eu imploro de joelhos que o senhor analise o meu processo com urgência e autorize a minha transferência para o Ceará, onde se encontram a minha família e meus dois filhos. O clima aqui na João Chaves é de muita tensão. Uma parte dos presos está revoltada e promete vingança, mas os três matadores, Xande, Toninho dos Guarapes e Nico Cara de Pau, continuam unidos e ameaçam a tranquilidade aqui no velho Caldeirão do Diabo. Muito obrigado, Jota. Olha, a situação na penitenciária João Chaves realmente é preocupante. Comenta-se que pode acontecer a qualquer momento uma rebelião. Xande, Toninho, Nico, três bosta, pensa o que manda aqui dentro, só porque a imprensa tá chamando aqui, ó. A imprensa tá chamando vocês de maldita trindade, engrossaram o pescoço aqui dentro. Vão passar uma temporada de 60 dias lá no comando da polícia. Enquanto isso, os senhores vão ter uma suíte pronta aqui quando voltarem. Suíte, beleza, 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 beleza. Doutor, deixa a gente ficar aqui, rapaz. Aqui a gente tem... Rapaz, não! Rapaz, não. Sou parceiro seu, não. Lá a gente vai ter policial só? Vai ter policial. É bom policial visitar vocês. É o dia inteirinho lá. Não vai faltar visita pra vocês, não. Não vai ficar bom aqui, rapaz. Vai, vai ficar bom, vai. Fica bom depois que voltarem. Certo? Pode levar. Não tem onde conversar mais, não. Bora. Levanta a cabeça. A fé me conduz, desvia a mente de lá. Maquiavélica estratégia que me faz superar. Humildade que não sabe na vida. Rapaz, a gente não pode ficar muito tempo aqui, não, ó. A gente tem que arranjar alguma maneira pra voltar. É, e se a gente demorar, o meu quero vir, não vai dominar a colônia. Não, ninguém para com aquele macaco ali, não. Com essa arminha que a gente tem, a gente tá precisando de um berro. Não, peraí. Vamos primeiro se preocupar em voltar pra colônia. Tá certo? Agora, mais do que tudo, precisamos ficar unidos. Meu irmão, é matar ou morrer. Aí, é pra se fuder, meu. Gostei disso, meu irmão. Nós somos a maldita trindade do diabo. Um por todos. Todos por um. E Deus contra todos os nossos inimigos. É isso aí, meu irmão. Xande, Toninho e Nico passaram pouco tempo no quartel da Polícia Militar. Forjaram a briga na cela e o comandante resolveu mandar os três de volta pra casa. Quem sou eu? Essa virtude do perdão não tenho. Quem tem é Deus, de sol, a lua e lua. A sol minha disposição tempestiva. Esse é o preço, todo mundo tá sujeito. Até na cruz, Jesus foi traído. E feito pior dos homens, foi julgado sem direito à defesa. Foi apunhalado. Xande, sabe rezar? Pois pode se ajoelhar e começar, que eu vou te pegar. É, eu sei que é você, Zezinho. Ó, eu ainda vou pegar você e o Quero Grilo, viu? Alô, galera! Ai, beleza, meu irmão. Hoje é dia de festa pra gente. Hoje a gente tá tendo direito a ter festa. E nós temos aqui a banda é abundância pra gente, fazendo um reggae muito irado, muito show, meu irmão. Fala aí, DJ! Vamos fazer a história, galera!
Puta merda! Não corra não, filho da puta! E aí, viadinho? Vou acertar nessas contas? Tá com medo? Minha. Tá com medo? Minha! Quero ver aqui agora, quero ver aqui agora, vem! Tá com medo, compadre? Bora! Fala agora! Não tem medo não, hein, porra? Hein, hein? Você morre, rapaz! Oh, que coisa linda! Quietinho aí, viu, maluco? Fica quietinho aí. Tá com medo agora? Hein? Agora tu morre. Agora tu morre, porra. E aí? Tá se mijando todinho, olha. Segura aí, pai. Segura aí, mano. É a sonda, meu irmão. Olha agora. Bora, ameaça agora. Ameaça agora. Eu quero que você se ajoelhe e peça pra não morrer, pai. Bora, bora. Bora, se ajoelha. Se ajoelha, porra. Pede pra morrer. Pede. Eu não quero morrer. Mais alto. Eu não quero morrer. Últimos acontecimentos fizeram com que a direção do presídio determinasse um castigo mais rigoroso para os três matadores. O isolamento total acabou mexendo com a cabeça deles. Toninho afastou-se de Xande, disse que não confiava mais em ninguém. Enquanto Toninho pirava, Nico criou fixação por um plano de fuga, que nunca dava certo, sempre tinha um dedo duro entregando tudo pra guarda. Nada me faltará. Deitar me faz em verdes pastos. Guia-me imensamente a águas tranquilas. O que tá acontecendo, amigo? Esqueceu do nosso pacto. Xande, Jesus apagou todo o meu passado de crimes e jogou tudo no mar do esquecimento. Peraí. Esse negócio de crente aí é armação, né? Armação não. Eu sou crente de verdade, meu pai. Jesus retirou dos meus olhos a venda que o Satanás tinha colocado em mim. Tá, desculpa. Espero que você tenha encontrado o caminho da paz, tá certo? Xande, eu tenho certeza que quando Jesus voltar,
me levar pro céu, Xande. Espero que sim. Espero que sim. Você já enfrentou o desespero, caiu, se ergueu e venceu. Mas o vale que é tão frio, profundo, cobre as sombras que mostram teu olhar. E você que já tentou lutar sozinho, sabendo cada verso pela fé, sentiu-se machucado, magoado por perder, recendendo os versos em que confiou. Eu gostaria de convidar agora para vocês ouvirem essa experiência, meu amigo Itamar, irmão. Eu gostaria que vocês ouvissem com bastante atenção o que ele tem a dizer nessa manhã. Bom dia a todos. É com muita alegria que eu estou aqui para honrar e glorificar o nome de Deus através de um testemunho. Eu era jogador de futebol em Recife. Teve altos e baixos na minha vida. Tive os amigos falsos que me chamou para o mundo do crime. Comecei fazendo avião. Nesse caminho que eu percorri, me envolvi mais, usei drogas, virei um drogado, fiz outras amizades com um assaltante de banco, no qual que ele dizia a mim que eu ia ter muito dinheiro. E dei muito desgosto à minha família, minha mãe orava muito para me converter. Vim aqui para Natal, pensando que só o fato de ser Pernambuco mais forte do que Natal, mais pesado no mundo do crime, fiz outras amizades que também que eu não merecia, mas Deus teve um propósito na minha vida e me livrou do mal através da irmã Severina da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Nunca mais eu vou apoiar ninguém. Minha arma agora é a palavra de Deus. Que isso, cara? Essa é a nossa chance de sair daqui. Dessa vez vai dar certo. Xande, você e Nico foram bons amigos. Nós vivemos muitas coisas aqui juntos. Mas nós estávamos tomados pelo Satanás, Xande. Satanás usou nosso corpo. Agora eu quero lutar e vencer ao lado de Deus, Xande. Mas ainda podemos viver muitos momentos juntos. Xande, o homem que vive na malandragem precisa acabar com essa história de sucesso e servir a Deus. E nosso pacto acabou, é? Xande, acabou. Agora sou de Deus. Nós temos um pacto da morte. Tá desconfiando de mim, é? Eu juro por Deus que serei fiel a você até a morte. Você traiu o nosso pacto.
parte do crime acabou. Agora temos Xande do lado e Nico do outro. Esses dois jamais ficarão juntos. Mas Nico ainda lidera um grupo grande de preso. É o xerife dessa porra. Todo mundo tem medo dele, meu irmão. E tem mais. Xande agora é um mito. E aí, Nico? Tá sabendo que o Xande mandou o Toninho pro inferno? Ele vai tomar teu lugar. Tá todo mundo comentando. Se o viadinho detonou o próprio amante, meu amigo, imagine só o que ele pode fazer com você. Cuidado. Quem avisa, amigo é. O viadinho de mãe Luísa, meu amigo, não é fluxo de cheiro, não. Ele vai te pegar. Que putaria foi aquela? Que isso, cara? Foi de repente. Toninho era como chegado nosso, rapaz. Ele só tava ruim da cabeça. Porra, eu me senti traído, eu já falei, pô. Ele trocou tudo por Deus, rapaz. Isso é traição? Tu, malandro, que traiu o nosso pacto de sangue. Ah, eu tô enganado ou... Tô sentindo que você tá querendo defender Toninho. Hein? Tô bem, porra, vem! Rapaz, tu tá acabando com a própria cova, rapaz! É, tá acabando com a cova? Fala aí, vem, porra! Rapaz, quem comia aqui, hein, viadinho? Ei, traiu, foi, né? Traiu! Não é, rapazinho? Vamos ver, sabe qual é o fim disso, rapaz? Tu sabe? Hein, mano? O quê? A morte, viadinho! É. A morte! Tu sabe o que tu fez, moleque? Hein? Ele me traiu, ele me traiu! Traiu, tu estragou com tudo? Hein? Tu vai ver agora, rapaz! Tu cavou a tua própria cova! Vem! Solta a arma, porra! Solta essas porra, rapaz! Uma vez perguntou pelo pai. Eu disse o de sempre, que ele não tinha pai. Só que dessa vez não adiantou. Ele começou a gritar, a chorar, que ele era a única criança que não tinha pai. E ficou gritando. Poxa, eu pensei melhor. Fiquei com pena do garoto. E vi que não era justo. Ele devia conhecer o pai. Por isso eu trouxe ele aqui. Pedrinho, meu filho. Esse aqui é o teu pai. Nico. Esse é o Pedrinho. Que você sempre quis conhecer. Bem, que bom. Cuidado, cuidado. Não vai fazer muito esforço. E não tenho cor. Fala com teu pai, Pedrinho. Que não vejo dom. Que desejo tudo. A gente nem se fala mais. Cada um na sua. Mas é muito se cuidar, meu amigo. Um amigo meu do Nico me disse que ele vive se queixando com a dona Luxo. E é por causa da facada, viu? E tu sabe, meu irmão, tu sabe que não é.
a gente tá sabendo que ele vai te pegar. Mas eu não quero nem mais saber dele. Mas ele não esquece de tudo, caralho. Se fala pra todo mundo que tu rompeu a porra do pacto que vocês tinham, que tu matou o melhor amigo que ele tinha, meu irmão. Você tá matando aquele cara? A gente tá contigo, cara. Vamos fazer o serviço. No início daquele ano, Nico anunciou que havia se convertido ao Evangelho. Ele garantia a todos que tinha perdoado Xande e só queria ficar perto de Deus. Ninguém nunca acreditou. Para quem quiser saber como Nico agia, eu vou dizer. Ele chegava num canto com as alas fechadas, bancava o bonzinho, depois botava as unhas de fora e queria mandar em todo mundo. Era um lobo em pele de cordeiro. Dele, nada se aproveitava, nem as tripas. E Xande sabia disso. E aí, mano? Como é que você tá? Tá tudo beleza. Aí, doido, eu não tenho mais inimigo na prisão, não. Eu matei o Nico, cara de pau que tem dentro de mim. Agora eu só sou o Pedro Nicolau do Nascimento. Legal. Também nunca tive nada contra você, não. Aquela época eu tava com a mente assim, meio perturbada. Agora eu só quero paz, tá ligado? A prisão me deixou um maluco meio amargo e violento. Tem muita mancha de sangue no meu caminho que eu quero apagar. Aí, doido, unido de novo? Beleza, até o final. Beleza. Nico, meu filho. Pai. E você, meu filho, como está? Tô bem, meu pai. Só com um pouquinho de dor na barriga, mas tá tudo tranquilo. Deve ser aquele problema com a cirurgia, né? Deve ser isso mesmo. 40 pontos na barriga, meu velho. Não é mole, não. É, meu filho. É um milagre de Deus. Você ainda está vivo. É. Meu amigo Xande não estava inspirado nessa hora. Ou não quisesse lhe matar naquela hora. Ou talvez não fosse a minha. Entreguei minhas vidas na mão de Deus, meu pai. Tudo isso eu entrego a Ele. É, meu filho. Deus ainda vai lhe dar muitos anos de vida. Trouxe muita amargura e decepção pra ele e pra minha mãe. Eu não queria que fosse assim. E aí, amigão? Deixa de tristeza, porra. Esse negócio de amargura aí. Porra. Ó, esse é nosso destino, bicho. Então, ó, ergue a cabeça, peito aberto, põe bola pra frente. Vamos fazer um negócio? Tem uma cachaça ali embaixo da minha cama, bora lá? Homem, eu parei de beber, rapaz. Tu sabe, por causa da cirurgia. Porra, ainda esse negócio de cirurgia, é? Mas eu vou desobedecer as ordens do doutor. Vamos beber? Opa! Aí, seu lugar de língua, porra, é isso aí. Bora lá? Opa, cuidado, meu, cuidado. Sabia que ele deu sua saudade de Toninho? Eu roubo profundamente aquele cara.
Eu não te entendo, gente. Tu disse que amava e apaga o cara. Mas eu já lhe disse, né? Ele me traiu, porra. Ele morreu crente, cantando o nome de Jesus e dando glória a Deus. Até que foi bonito ele morrendo. Pra quem foi responsável pela morte de mais de 10 pessoas, né? É, me diga uma coisa. E você, como que você gostaria de morrer? Nem gosto de pensar nisso. Não, sério. Se a gente pudesse escolher... Se você pudesse escolher, como você gostaria de morrer? Sei lá, mano. Vai, porra, diga. De preferência que fosse rápido e sem dor. Engraçado. Todo mundo pensa assim. Rápido e sem dor. É. Posso providenciar... Seja rápida. Mas... sem dor? O que é isso, cara? O que é isso, cara? Para! Não! O que é isso? Para! Atenção, exclusivo! O nosso repórter J. Passos conversa com o maior matador da João Chaves, o Xande, que ontem assassinou friamente o seu parceiro Nico Cara de Pau. Veja a matéria. Xande, você premeditou a morte de Nico? É. Eu planejei o crime alguns dias antes. No sábado, o buraco já estava até pronto. Mas eu queria matar ele mesmo, era no domingo de manhã. Na frente do pai dele. Mas eu quis respeitar o velho. Por que você matou, então? Eu tinha medo dele. Sempre tive. Inclusive, ontem o pai dele foi fazer uma visitinha lá e Nico comentou que tava assistindo a dozinha do lado esquerdo aqui. Olha, isso foi uma facada que eu dei nele há 2 anos atrás. 2 anos. Naquele momento eu pensei, vou fazer uma nova cirurgia e acabar com esse sofrimento. Por que você esquartejou o corpo? Você sabe, pra não dar trabalho ao ITEP. Você agiu sozinho? Não. Quem é que estava com você? 3 camaradas aí. Quem eram eles? 3 amigos. Vamos, Xande, responda. Você tem medo de alguma represália? Quem eram eles? Quero Grilo. Roxinol e Alfaiate. Os 3 me chutaram. Thank you.
pra falar de amor, pra falar em luz, pra falar em nome de Deus. Quem sou eu? A moral de Xande tá embaixo. Depois que denunciou minha turma, conseguimos se safar e Xande é que ficou com fama de mentiroso. E agora é hora de pagar. O desgraçado deve ter partido o demo. Ele sumiu, caralho! Eu acho que eu sei onde aquele desgraçado tá. Vamos lá comigo! Bora, meu irmão! Vamos, caralho! Por quê? Eu acho que eu tinha que fazer uma surpresa pra gente. Vocês voltassem aqui. É isso mesmo, Xande? Se você der mais um passo aí, acabou, Chico. Sua hora chegou. Thank you.
vocês não terão esse gostinho. Não pretendo matar mais ninguém, desde que meus inimigos não façam por onde viver. A imprensa diz que hoje sou o preso mais perigoso existente na João Chaves. Parece piada, mas não me acho um homem perigoso. Também não quero ser o novo líder da cadeia. É como eu digo, não gosto de matar. Os caras é que procuram morrer, como aconteceu com o Xande. Esse reado vai pra você também. Viu, doutor?